Deu a bola. Jean Carlos meteu pro Gilberto. O Gilberto fica esperando aqui na cara do gol. Via precisamente o passe pro Eric Faria. Gilberto, camisa 9. Deu a bola. Jean Carlos meteu pro Gilberto. O Gilberto fica esperando aqui na cara do gol. Via precisamente o passe pro Eric Faria. Gilberto, camisa 9. Também. Deixa eu ver essa jogada aí. Foi o Valência na cara do gol. Claro que vai ter VAR, mas numa das... Patrick, o camisa 10, fez o que ele sabe fazer. É bom, hein? Posição é legal. Dominou o Talhari, fez o cruzamento na entrada da grande área. Bem a bola, o Talhari chegou no fundo, fez o cruzamento, veio sozinho.